de quadrinho nacional com um RPG hoje. Fala galera, Carlos aqui, bem-vindo a mais um vídeo, hoje falaremos, dissecaremos na verdade, Roleplay, que é escrito pelo Marcos Leopoldino e desenhado pelo Guilherme de Souza, dois amigos meus, inclusive, grande abraço para os dois, e é um quadrinho que eu não esperava, sério, é muito, muito legal, eu fiquei... Maravilhado com isso aqui. Vamos lá, vamos falar disso aqui, como eu sempre faço, né? Primeiro de roteiro, depois desenho, depois narrativa. Show? Então, antes de começar, redes sociais todas: Facebook, Twitter, Instagram, aqui no YouTube também, me seguem todas elas, ativa o sininho. Se você quiser conhecer meu trabalho para além do YouTube, sou quadrinista, sou professor de desenho, de quadrinhos. Eu sou estudante do Universo Guará, inclusive leiam um Guará, beleza? E tem uma caixa postal, gente. Mandem mimos, mandem quadrinhos, como eles mandaram isso aqui para mim, né? Na caixa postal, que eu abro aqui, faço unboxing e. De seco pra vocês. Além disso, grupo no Facebook, a gente fala bastante sobre quadrinhos lá, disseca quadrinhos, comenta, debate, importante, entrem lá, beleza? Inclusive pra achar parceiros de quadrinhos, porque lá a galera tem o Team HQ, onde eles fazem é, parcerias para fazer histórias, beleza? É isso, gente, vamos lá! Roleplay é uma história, é um romance na verdade, é um romance é, de dois jovens que acabam ficando juntos graças ao RPG, ao roleplaying game. Pois é, por isso não é roleplay. Eu, inclusive, já começo fazendo uma crítica. Eu não gosto de nome em inglês para quadrinho brasileiro. Porque ah, quem não sabe o que é isso. né? Então, roleplay, talvez o cara fique meio perdido. Então, eu acharia mais legal se fosse um nome em português. Não sei qual. Um trocadilho, talvez. É, RPG parece mais fazer mais sentido para mim do que roleplay, nesse caso. Mas, enfim. Aí fica a critério dos, dos autores aí. Mas é uma crítica que eu tenho sempre reclamo de, de título de quadrinho em inglês. Quando é para o Brasil, obviamente, né? mas enfim, vamos lá. Vamos lá roteiro depois, desenho e depois narrativa. Roteiro, gente, é, eu achei muito muito legal o fato de que o protagonista é um quadrinista. Então, a primeira cena eles estão num evento de quadrinhos, sacou? E é muito emblemático para quem faz quadrinho, para quem participa disso. É muito fácil de, de reconhecer. Então, é muito legal de ver o que acontece, né? Os caras estarem no evento, vendendo um pouco livro, e aí tem que desmontar banner, carregar caixa. É, é muito fácil de relacionar, pelo menos pra mim como quadrinista, né? É, é muito relacionável, sério. Se você é artista, se você... Um dia que te fazer quadrinhos, é o tipo de coisa que você vai passar. Então, é muito legal. Não só por isso, tá? Você se relaciona com todo mundo. A menina também é... tem problemas pessoais dela ali que você se relaciona. São personagens muito relacionáveis, muito... É do nosso cotidiano, você reconhece ele, parece ser um amigo seu, entendeu? Isso é muito bom no quadrinho nacional, um quadrinho brasileiro, que trata de uma realidade nossa, né, que a gente vive. Inclusive, é um quadrinho que eu falei de romance, mas assim, é humor, tá? É, um, é uma comédia romântica, digamos assim. E, cara, o humor dos dois, eu já conheci o do, o do Guilherme, né, que ele tem muitos quadrinhos de humor, que eu já resenhei aqui no canal, o link é na descrição, mas eu, não, eu nunca tinha visto o Marcos escrevendo humor. E, cara, é um timing sensacional. As piadas, especialmente as piadas, já ver com quadrinho com RPG, que são a maioria delas, né? São muito boas, são muito boas, assim, um monte de referências, é... cara, é muito bom. Então, timing de, de piada é sensacional, tá? O ritmo é bom também, o ritmo de, de texto, né? A quantidade de texto por, por página. Então, é o tipo de coisa que você lê muito naturalmente, uma narrativa fluida, né? Estou aqui entrando um pouco no, no campo da narrativa, mas é porque tem a ver com o roteiro. Porque os textos não só têm um bom tamanho, mas têm uma, uma boa. É... Naturalidade pra coisa. Então, de novo, né? Você reconhece os personagens, eles parecem amigos seus, é um vizinho teu, é aquele amigo do teu amigo que faz quadrinhos, sabe? Então, são, são diálogos muito naturais, o que é muito importante para um quadrinho cotidiano. E a história ensina, né, como eu falei, é, é, tem a ver com um cara que conhece uma menina, e aí eles. numa, numa festinha lá, inclusive, saudade de festa pra pandemia né? E aí eles acabam, por ironia, ironia do destino, assim, se esbarrando no elevador, ficam presos, e. Porque a menina fica com ansiedade, né? Ela, ela tem medo de, de. Ela tem castrofobia, na verdade, né? Ele tentar acalmar ela jogando RPG. E eles gostam disso e acabam fazendo várias vezes isso, e acaba se tornando uma parada maior. E é super legal. Então a história é essa e é redondinha, cara. Você tem os protagonistas, você tem os conflitos. é Tudo que acontece lá na frente teve a, o seu foreshadowing né, no índice da história. Então, redondinha, cara. Como história, como roteiro, não tem o que reclamar. Redondinha. Eu gosto muito da, da. Inclusive, é que é um. Um pequeno spoiler, né? Mas quando você. Como eu falei, tem muita referência, muita piada, né? Tem uma, uma, um momento que eles estão jogando RPG e, e o menino fala assim: ah, você tem que ir até o um lugar e atravessar sei lá o quê, sei lá o quê, sei lá o quê. Aí a menina fala: por que, que eu não só não, não pego a minha águia gigante e vou até lá? E ela de fato faz isso, e, e isso é uma brincadeira com o Senhor dos Anéis, né? Toda aquela piada de que, por que, que não pegaram as águias e levaram para Mordo? Então, cara, é, é cheio disso, entendeu? Isso aqui é um exemplo que eu gostei bastante, mas isso tem o tempo todo no quadrinho. Muito, muito legal. Hello, darkness, my old friend. Só tem uma questão, né? Que eu falei de, de roteiro, né? Que me incomodou um pouquinho. Que é o conflito final do protagonista, né? De que ele tem uma situação do lugar, que tem a ver com o quadrinho. Que eu não vou dar spoiler aqui. Mas o, o que acontece de ruim para ele, eu não, eu não vi isso sendo falado no início. Então, eu senti falta desse foreshadowing, dessa única coisa que tem a ver com a França. Eu, eu fiquei. Ué, é isso o conflito? Né, então, só esse, esse é o único crítico que eu tenho a roteiro. De resto, maluco. É, não vou dar 10 de 10 porque tem esse problema. Então, tipo assim, 9,5 de 10. Sério. Demais, demais. Desenho, gente. Cara, a arte do, do Guilherme, já falei que outras vezes, é muito, muito bonita. É muito caricato tem cara de animação. E para histórias de, de romancezinho cômico, é perfeito, perfeito. Então, é, é muito, muito bom, olha só. Ele transita bem entre a parte do mundo real e a parte do, do mundo fantástico. Inclusive, tem uma parte de cenário, de, de fantasia aqui, que eu fiquei babando. Eu gosto muito de tipo de coisa, né? Então, deixa eu achar aqui. Peraí. Tipo isso aqui, ó. Cara, muito, muito legal. Então, adorei. Eu gostei muito, inclusive, das cores, né? Porque ele já faz o somante. Já falei do Guilherme aqui outras vezes, vou, vou subir uma olhada. Mas ele usa muitas cores para separar cenas. Então, ele tá no momento que a cena tá de noite num bar. Então, ela é roxa. Depois é no dia seguinte de manhã. Então, ela tá mais amarela. Ou então, eles foram agora muito fantástico. Ela ficou azul. Então, ele usa a, a, as cores para separar. As cenas para mudar de cena, né? para dizer corta, sacou? Então aqui no elevador, por exemplo, é uma cor de específica, e aí depois quando eles mudam de lugar, de vão um para outro lugar, agora virou uma paleta de azul mais, mais intenso e amarelo. né? Você sempre sabe onde estão as pessoas, onde estão as coisas acontecendo, isso é muito importante para a história fluir bem. Isso, isso extrapola para o design dos personagens, que eu achei muito, muito legal, porque cada personagem tem uma cor específica, né? então o protagonista está sempre de verde, a menina está sempre de, de vermelho com cinza. E eles, essas cores são relacionáveis no RPG, porque eles têm parcialmente na história. Então, porque parte da história acontece no mundo real, como eu disse, né? Então aqui eles estão no apartamento deles conversando, e parte da história acontece no mundo fantástico, né? no mundo de fantasia. Então, você sabe quem é quem, né? Quem é o personagem de cada de cada pessoa, né? o avatar, pela cor que ele usa. Porque você sabe que o fulano usa vermelho, o outro usa azul. E os caras estão com aquelas roupas, então você reconhece direitinho, não precisa de nenhum tipo de explicação. Inclusive, vale isso para os recordatórios também. Que eu ia falar na mas eu estou me, me adiantando aqui. Que os recordatórios, né, que são aquelas falas é, sem. O, o, vamos simplificar que o balão de fala sem, sem rabicho, né? Quando então, você tem só a descrição. É, eles estão falando jogando, tipo, na mesa jogando RPG, e você está vendo, na verdade, a cena acontecendo aqui no, no, no jogo, né? Por exemplo, aqui, ó. Eles estão jogando e você vê um recordatório assim verdinho, tá vendo? É verdinho, eu sei quem está falando, porque é o cara de verde. E quando o cara de vermelho começa a falar, você sabe que o cara de vermelho está falando porque o recordatório é vermelho. Então a escolha cromática é muito, muito é, é, é funcional, muito bonita e satisfatória. Você nunca se perde, o que é muito importante. Como eu já disse, né, o Guilherme tem essa coisa estilizada no desenho que eu acho super interessante. Né? Deixa eu pegar umas páginas legais aqui para mostrar. Aqui personagens com caras muito, muito emblemáticas, com muitas formas geométricas. Bem cara de animação mesmo. Eu acho muito bom esse tipo de desenho. O desenho dele é muito legal. Mas nos outros quadrinhos já de você aqui, aqui no canal, ele tinha uma questão com cenários, né? Ele dizia o mínimo necessário pro cenário. E aqui ainda tem pouco cenário, mas tem mais. Eu senti que tem mais, ele se puxa mais nos cenários, o que é muito legal, porque é, um, é uma história que. Quando você muda de, de, de lugar né, para o mundo atual ou pro mundo fantástico, essa mudança de cenário é muito importante. E atendeu. Então eu fiquei muito grato de ver esses mundos fantásticos com cenários incríveis, tipo aqui, ó. Olha que legal o cenário aqui. Tá dando pra ver, gente? Olha só desse quadro. Esse quadro é muito legal o que ela está falando aqui, que meio que ele ele convida ela para ler quadrinhos, ela começa a gostar de quadrinho também. Coisas que eu já passei, inclusive com a minha noiva. Então é é, é muito legal isso aqui. É um quadrinho que cara no roteiro e no desenho funciona muito bem. E tem alguma, algumas questões narrativas interessantes também. Por exemplo, como eu falei no início, a proporção de texto por página é muito boa. Então a página tem um ritmo muito bom de leitura. Você lê numa sentada só e você não quer parar de ler porque ela é muito fluida, o texto corre muito bem, porque é bem escrito, porque os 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 nuances das cores já ajudam a não se perder, então você, cara, é azedadinho, tipo um tobogã que você não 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 empaca, sacou? Muito boa narrativa nesse sentido. Tem uma questão que eu sempre falo em, em quadrinhos e a galera, os é, alunos inclusive, ficam com a raiva e a gente agora também, que é falar de tangente, né? Que são um probleminha de desenho que acontece de vez em quando e que a gente tenta evitar ao máximo e todo mundo faz, acontece, né? E, inclusive, se vocês quiserem, eu faço um vídeo só sobre tangente, eu acho que merece. Um, seria um ótimo vídeo, inclusive, sobre tangente. Mas aqui tem uma página, né? Que é. Deixa. deixa eu. Deixa eu achar essa página aqui, peraí. Essa página aqui, olha só. Que daria uma tangente, né? Tangente é, um, é, um, é uma situação quando linhas se encontram só resumidamente aqui, depois eu faço um vídeo. Linhas de planos diferentes do desenho se encontram, se coincidem, e isso atrapalha a dimensão do desenho. Então, por exemplo. É, sei lá se o cabelo dessa mulher aqui, esse black power aqui, tivesse coincidindo com o braço do cara, você não ia ver que eles estão em planos diferentes, entendeu? Isso é uma tangente, isso é ruim. A gente evita. E aqui, nesse quadro específico, ele ia ter uma tangente aqui, ó, aqui no fundo, tá vendo? O braço dele ia encostar na bunda do maluco, mas ele viu que ia acontecer isso, pelo menos eu imagino, né? E ele deu um jeito de, de terminar o desenho antes, que o desenho meio que termina antes e aí resolveu o problema. Achei uma solução tão, tão engenhosa, tão inteligente. Então, parabéns ao Guilherme por essa solução. Outra parte que eu gosto muito é um pouquinho de spoiler, tá? Quando eles começam a sair o casal, eles são muito atarefados e os autores querem mostrar como é que é o mês desde a semana deles e tudo mais. E eles optam por fazer uma página que é um calendáriozão, olha que legal. E aí a relação dos quadros tem a ver com o dia da semana e a relação dos balões também. Cara, é um. É um sério, é um quebra-cabeça de, de leitura aqui que eu achei super divertido, é, muito engenhoso também, parabéns aos envolvidos, de verdade. É. E a única crítica que eu tenho, negativa mesmo, a, a essa questão narrativa, é uma de novo, uma crítica que volta para a capa, né? Reclamei da, do título, reclamar da capa como um todo, eu achei ela escura. Eu achei que a capa não passa a vibe do quadrinho. que um quadrinho super alegre, divertido, e essa, e essa capa é uma capa que parece muito mais é, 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 trevosa. Inclusive a parte de baixo, que seria eles jogando, né tá, tá sumindo aqui. Né, ela não tá com uma, um contraste interessante, para eu saber que ela, são, dois, são dois momentos, né? Tipo, é no jogo e fora do jogo. Essa parte aqui parece que eles tá numa caverna também. Eu acho que não, não passa tanto a vibe quanto poderia passar. Eu acho que uma capa diferente talvez é, vendesse melhor o quadrinho, que é muito bom, entendeu? E que eu acho que a capa faz... Não é, é, não não é não está à altura do que o quadrinho apresenta. E é isso, gente. Cara, muito legal. Recomendo fortemente esse quadrinho. É, é uma leitura despretensiosa, uma leitura gostosinha. Eu não esperava por ela. E fiquei gratamente surpreso, né? E, de novo, se você faz quadrinho ou joga RPG, você vai amar isso aqui, porque referências a rodo, beleza? Referências legais, divertidas e engraçadas. É isso, gente. Então, me mandem quadrinhos nacionais pra DCK. Eu adoro fazer isso. É tão divertido de DCK Nacional. Eu gosto tão mais do que gringo. Então, mandem nacionais pra Caixa Postal, tá bom? Brigadão, inclusive, gente, da Risco, por terem mandado pra mim, né? Eles são da Risco, que é uma, um selo de quadrinhos, tanto o Marcos quanto o Guilherme. E é isso, gente. Então, curte. Comenta quantia com se inscreve, coisa que é, todo mundo já sabe. Se você não leu ainda, é, vale. Se você já leu, comenta aqui embaixo se você gostou. E é isso. No mais, aquele abraço. Valeu.